todo mundo. Até o final. Thank you.
aqui. Tá saindo fora, ó. Perdi esse dia. Não dá. Felipe! Felipe Ganso, não tô procurando fazer o que tá combinado. Não tô combinando. Vamos! Felipe
Jorge! Jorge! Calma com a sede do poste! Calma com a sede do poste do ouro! Calma! Eu só quero ver retorno agora, viu? Tá errado! Tá errado! Já falei! Boa!
lugar, Daniel. Meu lugar, Daniel. Daniel! Thank you.
14 do branco. Todo invade? Ó, eu tô junto,
recebendo, João Neves. Tá vendo, João Neves? Anda! Lucas, vai até o final ali, esquerda! Vai, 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 último! Entra, João! Entra! Carioca, tu vai pegar um, é? Goleiro safado. Dominar a bola. Esperar um pouquinho. Conversar com o cara.